Com carne moída, tudo fica bom. Refeição deliciosa, muito fácil e barata. Utilizei 400 gramas de carne moída, coloquei em uma frigideira e deixei fritar bem. Enquanto isso, cortei uma cebola. Já vai nos comentários, coloca a tua cidade e estado para eu saber até onde está chegando a nossa receita. Eu já vou lá te cumprimentar. Também cortei 250 gramas de repolho, repolho bem fininho, e reservei ao lado. Ralei também uma cenoura. Se você está gostando, não esquece de comentar, curtir, compartilhar. Depois que a carne fritou bem, eu coloquei a cebola, deixei fritar um pouco. E acrescentei o repolho e a cenoura. Então misturei bem para ela refogar junto com a carne. Acrescentei alguns temperos, aqui os temperos são a gosto. Coloquei sal, pimenta do reino, alho em pó. Misturei bem. Depois eu tampei e deixei refogar por cerca de 10 minutos. Receita muito fácil e deliciosa. Fica pronto rapidinho. Enquanto isso, em um recipiente eu acrescentei 150 gramas de farinha de trigo que eu peneirei. Também peneirei uma colher de fermento em pó. Depois acrescentei 2 ovos. Acrescentei 5 colheres de creme de leite, 1 colher de chá de açúcar, 1 pitada de sal. 1 colher de maionese. Depois eu misturei bem até a massa ficar homogênea. Preparei uma forma com manteiga, pode ser margarina ou óleo. Então coloquei metade da massa, espalhei bem. Não esquece de conferir nossas outras publicações. São receitas fáceis e deliciosas como essa. Depois eu coloquei a carne moída com o repolho. Espalhei tudo e acrescentei o restante da massa. Levei ao forno que estava pré-aquecido a 180 graus por cerca de 30 minutinhos. E já ficou pronta a nossa refeição. Deliciosa! O pessoal aqui em casa adorou essa torta. Fica muito gostosa. Vocês precisam experimentar, façam aí. Depois coloca aqui o que vocês acharam. Espero demais que vocês tenham gostado da nossa receita de hoje. Um forte abraço. Fiquem com Deus. Até a próxima. Tchau, tchau.